ó o gambá aqui, ó. Ó o bichão aqui, ó. É gambá ou porco espinho? Porco espinho. Ali, ó. E já espinhou os cachorros par de vez, já. Olha lá. Vai lá em cima. Thor. Viu o gambá, Thor? Vou pôr ela pra copa da árvore. Foi, Thor? Foi, Thor? Você quis pegar o porco espinho? E põe espinho 6, hein? Já largou o espinho assim umas par de vezes. Larga ele lá. Thor! Thor! Larga um pouco o espinho. Aqui, ó, Thor. Aqui, ó. Fica quietinho aí. Não vai mexer com o porco espinho, não. Deixa o porco espinho cegadinho aí. Já tacou o espinho no seu focinho. Aqui, ó, Thor. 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 Aqui, ó. Aqui, ó.